A gente está aqui para falar de Tormento, que estreia dia 1º de abril nas plataformas digitais. Estamos aqui falando com a Nívia Stelman, que estava muito sumida e que agora, Verdade. não é? A gente tá, faz tempo que a gente não te vê na tela, Nívia, que coisa boa. É muito bom, estou muito feliz. Como você entrou nesse projeto do Ricardo Rama? Esse teu retorno às telas e um pouco dessa sua personagem, que não deve ter sido brincadeira, né, Nívia? Não, não foi. Olha, então, o Ricardo, ele fez faculdade de cinema comigo, ele se tornou um grande amigo, muito talentoso. E aí, eu estava grávida da Bruna, minha filha. Ele falou: olha, vamos fazer um projeto quando a bebê nascer? Eu estou escrevendo um filme aqui para você. Eu falei: ah, ótimo. Aí, quando ele me mandou o roteiro, eu: gente, mas que filme é esse? Porque é um filme muito forte. Vocês vão me ver de uma forma muito diferente do que vocês já viram até hoje, né? Então, assim, eu tenho 20 anos de TV. E vim fazendo, né? Fiquei fazendo uma novela atrás da outra, tive muito pouco tempo de fazer cinema. Esse é meu terceiro filme. Então, e eu fiz esse filme em 2015. Graças a Deus vocês estão podendo ver, porque tem muitos filmes que a gente faz e nem Nossa. aparecem. Pois é, a minha filha era bebê. Hoje ela tá com 7 anos. Então, foi logo depois que ela nasceu. E aí eu falei: gente, eu quero fazer uma coisa pra arrebentar, que é uma coisa forte, diferente, porque a personagem é isso, né? É sequestrada, então ela fica desprovida de vaidade total, né, e vulnerável, e falando de um assunto muito difícil, né, que é a questão do estupro, de você estar ali, né, se você foi sequestrada, a pessoa abusando de você a hora que ela quer e bem entende. Isso é só um spoiler rapidinho, mas tem muita coisa que o filme tem para oferecer, Claro. e eu achei que foi um filme muito bom de ter feito. E tô adorando que ele tá vindo agora, né, nessa época que está todo mundo partindo mais para os streams, para as plataformas. Vocês vão poder assistir no Vivoplay, no Google Play, no Look, no Now, no iTunes, no Microsoft Store, enfim, eles têm várias plataformas que vocês vão encontrar o filme a partir do dia 1º de abril. Eu queria muito que vocês assistissem, porque realmente é um trabalho muito diferente de tudo que eu fiz já. Eu já fiz vilã na TV, eu já fiz mocinha, eu já fiz a chata, eu já fiz várias coisas. Mas esse filme, ele demandou muita cena forte, muita entrega, foram cenas difíceis, delicadas de fazer. Já tinha feito no na TV, mas nada como nesse filme. Realmente, essas cenas mais pesadas era eu, o Luiz Guilherme, que é o ator que faz comigo, que é excepcional, de bom ator, de boa pessoa, de bom profissional. Então, assim, o negócio fluiu muito, porque ele tava ali comigo de mão dada, sabe? Ficava mais fácil por ser um set mais de amizade. A gente já tava com... Mas não deixa de ser um elenco masculino, né? Só eu ali. Só. Então, não é fácil, não foi fácil. Não vou dizer para vocês que foi fácil, porque não foi. O quanto que você trabalhava a sua mente, o quão diferente que foi fazer esse filme, porque você teve que fazer eu acho que um processo de trabalho muito mais mental até do que corporal, porque Total, você pouco fala, você tá inteira, é a tua é expressão inteira muito que tá ali. expressão, Isso. exatamente, é muita expressão, muita entrega corporal, muito trabalho interno, porque assim, às vezes o ator, ele não tem tanta fala, mas ele tem que demonstrar, é pior ainda, era melhor que fosse Exatamente. prolixo, que eu pudesse falar um monte de coisa que todo mundo ia entender, eu tinha que mostrar com as minhas atitudes, né, os meus olhares, as minhas reações, foi por aí. A sua personagem, a Débora, ela é uma advogada muito bem-sucedida. Ela vai parar ali por acaso, isso é um mistério que o filme vai resolver, a razão dela estar Sim. ali. Ela se desmancha, né? A Para Débora você se ver como que desmancha. todas nós somos vulneráveis a esse tipo de situação. Porque, infelizmente, essa coisa do estupro da mulher, do abuso da mulher, ela, como mostrou no Bom Dia Verônica e em vários outros filmes, ela não é só de um sequestrador que pega uma mulher, coloca no cativeiro e abusa dela. Ela é, às vezes, muitas vezes, e a maioria das vezes, dos nossos maridos, dos nossos parceiros, dos nossos namorados, enfim, das pessoas que estão convivendo com a gente no dia a dia, ou até do nosso pai, de um padrasto. Então, a gente escuta histórias absurdas de todas as nuances, onde a mulher está exposta e sofre agressão, não só física, como emocional, muito forte,
agressão verbal, é uma agressão que vai machucando por dentro e vai te diminuindo e vai acabando com você, vai te matando aos poucos. E assim, você vê isso acontecendo várias vezes, pessoas declarando nas redes sociais, as mulheres se colocando. Hoje em dia parece que a gente tem um pouco mais de menos de medo de falar. Porque antigamente tinha aquela coisa que, ai, fui estuprada, vou ficar quieta, não botava uma boca no trombone para ninguém saber, era vergonhoso isso. Ao passo que hoje em dia a gente está conseguindo botar o narizinho para fora da lama, mas ainda falta muito. Eu acho que ainda falta muito, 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 porque tem muita mulher que sofre agressão dentro de casa e não tem coragem de denunciar o parceiro. E o mais louco é que muitas mulheres vão às delegacias, as mulheres falam, A gente né, o que fala. estão passando, o que estão sentindo. Existe uma medida preventiva, não sei quantos metros, não, não, o cara não respeita, mata e acabou. E fica por isso mesmo. Eu acho que tinha que existir uma medida muito mais forte, né? Eu acho que aqui nos Estados Unidos é um pouco mais sério isso. A lei aqui, o que eu acho é que ela vale para todo mundo e ela acontece. Então, talvez o país seja mais civilizado porque a gente tem medo de errar. Então, se ninguém erra, nada acontece, entendeu? Se você entrar na casa de alguém, você não vai ficar impune. Se você roubar, você não vai ficar impune. Se você matar, você não vai ficar impune. Então, isso é um país desenvolvido e um país de primeiro mundo, onde você vê possibilidades de agir certa. Se você é certa, você pode viver certo. Então, é isso que eu queria para o Brasil. Esse é meu sonho de Brasil. Disse tudo, impunidade é o nosso mal, um dos nossos aqui. É, Sim. Nívia, que gostoso ouvir de você, ver que você está Ah, super obrigada. bem, protegida. Sim, É, estamos. pessoal, tormento é um tormento, É um realmente é tormento, é. difícil, é uma experiência bem difícil. A Nívia entrega uma atuação de muita coragem, muita Obrigada, doação. É, obrigada. então, olha só, a partir do dia 1º de abril, ela já contou todas as plataformas que vai estar entrando, então fiquem ligados, tá? Assistam, Tormento assistam. de Vou ficar Ricardo muito Ramos. feliz com vocês vendo, tá, gente? Obrigada pelo Ó, carinho. Obrigada a você, Suzana, por me receber aqui, tá? Um eu que beijo. agradeço, um beijo grande, tudo de bom. Tchau, querida. Beijão. Tchau. Tormento, o filme.